bem-vindos ao Speed Drive, o meu nome é António e hoje vemos aqui ao Encontro MMA Auto. Para quem não sabe, foi aqui que eu comprei as minhas jantes. Estamos a falar de uma loja que vende muito material, desde suspensões, jantes, para-choques. Estamos a falar de todos os tipos de materiais que sejam possíveis para a estética do carro. Por isso, hoje vemos aqui ao Encontro e desde já obrigado ao Marco da MMA Auto por me ter convidado a vir aqui fazer este vídeo. Isto é uma loja que eu tenho total confiança, porque foi aqui que eu comprei o primeiro set de jantes para o meu Cupra. E talvez mais tarde venha a trocar, quem sabe. E se for a trocar, obviamente, vou voltar aqui à MMA Auto, que é sem dúvida as melhores lojas que há aqui no Norte. Vou já aproveitar para dizer que vou deixar na descrição o link para vocês passarem por lá, qualquer coisa, entrem em contato com o Marco, vale a pena, tem muito bons preços. Agora, vou-vos passar as filmagens aqui do evento, estive aqui um bom tempo hoje, foi uma boa tarde, por isso, vamos lá, vou-vos passar as filmagens e até já. To be satisfied, my weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine.
comes in.